Nesse vídeo eu vou mostrar como comprar seguidores reais no Instagram. E nesse vídeo eu vou comprar 10 mil seguidores. Só que eu não vou comprar pra mim, porque eu já tenho mais de 10 mil seguidores. Eu vou comprar pra inscritos do canal que comentaram meu último vídeo sobre compra de seguidores. A galera que sempre tá comentando aqui embaixo. Porque toda vez que eles comentam os meus vídeos, que eles dão like, que eles compartilham, eles ajudam o meu trabalho. E bom, essa é uma maneira que eu vejo de retribuir as pessoas que estão sempre aqui compartilhando e comentando o vídeo. Isso ajuda muito o vídeo. Então eu vou ajudar eles também com alguns seguidores. E eu vou mostrar pra você como é que compra seguidores, qual o site que eu uso, quais dúvidas que você pode ter em relação à compra de seguidores e como funciona todo esse processo. Eu já fiz vários vídeos comprando seguidores aqui, eu vou deixar alguns vídeos abaixo, você pode ver. Mas eu vou explicar o passo a passo como é que faz a compra e cada detalhe. E eu sei que vocês amam vídeos assim, que eu compro para inscritos. E eu sei que você quer que eu compre para você também. E é bem simples. Se você quer ter a chance de participar talvez do próximo vídeo, é só seguir dois passos. Primeiro, dá um like. Quando esse vídeo bater 1000 likes, eu faço um outro vídeo comprando para inscritos. Segundo, durante esse vídeo eu vou comentar uma palavra-chave. Em algum momento desse vídeo eu vou comentar. E os primeiros inscritos que comentarem a palavra-chave, bom, vão ter a chance de participar do próximo vídeo. Então não perde tempo, deixa o like, se inscreve no canal, tem que ser inscrito, se não for inscrito não vou comprar. E tem que comentar a palavra-chave. Então deixa o like no vídeo, se inscreve e bora lá para o vídeo. E bom, o site que eu uso para fazer compra de seguidores, um dos que eu mais uso aqui no canal, é o Leadergram. Já tem alguns vídeos falando sobre o Leadergram aqui, eu vou deixar aqui na descrição. É um site confiável, eu já comprei mais de 10 mil seguidores aqui para o meu perfil. Bom, você pode ver que hoje eu tenho mais de 20 mil seguidores. E parte deles foram comprados e não aconteceu nada com minha conta, não prejudicou minha conta. Na verdade, isso deu mais credibilidade e visibilidade. Então, quando a galera chega no meu perfil, já vê com outros olhos. Então, o site ele é bem simples, não tem muito segredo. O link do site vai estar aqui na descrição também. Para você fazer a compra, você não precisa dar senha, não precisa dar e-mail. Não precisa entregar nada, é só você fazer o pagamento, falar com eles via WhatsApp e mandar o arroba. O perfil tem que estar aberto. Se o perfil não estiver aberto, eles não conseguem enviar esses seguidores e não vai dar bloqueio na conta nem nada do tipo. É muito tranquilo comprar. Eu também tenho esse medo, esse pé atrás para comprar seguidores, é bem de boa. E a entrega do serviço é bem rápida. Então é o seguinte, vou descer aqui no site, vocês podem ver as informações aqui no site, não precisa seguir ninguém e tal. E tem vários pacotes. Ah, outra dúvida que a galera tem: Rico, os seguidores somem? Gente, são seguidores reais, são pessoas que estão ali no seu perfil. Então, naturalmente, parte da galera que vai começar a te seguir não vai estar interessado no que você gosta. E aí, como eles não estão interessados, uma parte para de seguir. Só que o Leadergram faz reposição, eles repõem parte dos seguidores que você perde. Então todo dia eu acordo aqui, ó, e tem vários seguidores novos na minha conta, ó, tá vendo, ó, começou a me seguir. Então eles sempre estão repondo os seguidores, por isso que eu gosto de usar o Leadergram. E bom, é bem simples, é só escolher o pacote, eu vou comprar 10 mil seguidores, custa R$ 830. Eu tô gastando quase um salário para fazer esse vídeo. E tudo que eu tô pedindo para você fazer é tipo deixar um like, velho, deixa um like, se inscreve, compartilha esse vídeo, porque assim eu consigo fazer mais vídeos desse tipo. Então compartilha esse vídeo para ele chegar até mais gente e para fazer mais vídeos assim e talvez você seja uma das pessoas que eu vou distribuir esses seguidores aqui. Eu peguei 10 perfis, peguei 10 comentários do meu vídeo anterior. Eu vou deixar os comentários aqui na tela. Peguei os comentários da galera que sempre tá comentando meus vídeos. Eu li cada um, eu sempre leio os comentários. Eu tirei print do perfil de todo mundo. E pra fazer a compra é bem tranquilo. Clica aqui, bota o nome, bota o e-mail, bota o WhatsApp. E você conclui compra. E aí você vai pra área de pagamento da Monetize. Quando você vai pra área de pagamento da Monetize, é só colocar os seus dados, o seu nome, um e-mail pra compra. Não precisa ser o seu e-mail do Instagram. É qualquer e-mail, é só pra fazer a compra. Bota o cartão de crédito e faz o pagamento. Então, tipo assim, eu já comprei uns 30 mil seguidores aqui nesse canal. A fatura do meu cartão tá linda. Então é bem simples, é uma plataforma de pagamento segura, não precisa ter medo. Eles dão a garantia de 7 dias de serviço. E os seguidores eles entram automaticamente. É só você fazer o pagamento e conversar com eles dentro do WhatsApp. Eu vou fazer a compra aqui, vou preencher meus dados. E eu vou mostrar pra vocês o que é que aparece depois que você compra e o que é que faz. A few moments later. Bom, acabei de concluir a compra. Lá se foram R$ 830. E assim que você compra, você é direcionado para essa página. É só clicar aqui e vai abrir uma conversa no WhatsApp com eles. E aqui aparece: bom, acabei de realizar uma compra, meu e-mail é. Aí você coloca o e-mail da compra e coloca print dos perfis. Eu vou colocar o e-mail de compra aqui, vou preencher os dados e vou mandar os perfis dos 10 inscritos que eu selecionei. Então já tirei print do perfil de todo mundo, eu já li o comentário de todo mundo. Eu só vou enviar para eles aqui e explicar que é 1000 para cada seguidor. Então, 2000 anos depois. 2000 anos depois. Bom, já preenchi aqui, já expliquei pra eles que eu comprei 10 mil. Mandei o e-mail pra eles verificarem lá o pagamento. Caso seja no boleto, eles esperam você fazer o pagamento do boleto ou mandar o comprovante do pagamento pra eles estarem efetuando a ordem de compra de seguidores. Falei pra ele que eram 10 mil, agora eu vou pegar o perfil de cada inscrito, que eu tirei print já, fui no perfil de cada um. Bom, os inscritos já fazem noção que eu tô comprando pra eles. E eu não vou avisar nem nada, eu só vou comprar. Então, se você tá nesse vídeo aqui, no mínimo compartilha pros seus amiguinhos. Vou pegar os perfis da galera. Bom, já feito aí a compra, eles já verificaram o pagamento e eu já mandei o arroba de cada inscrito. Ao total foram 10 inscritos. E os inscritos foram esses daqui. Deixa eu contar aqui pra ver se foram 10 mesmo. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10. Eu comprei 1.000 pra cada perfil. Eu juro que a minha vontade era tipo de comprar 1.000 pra cada inscrito ou 10.000 pra cada um. Mas o meu dinheiro não é infinito e isso tudo tem um custo. E no final do mês eu que tenho que pagar a fatura de cartão de crédito. Então, gente, eu não tô pedindo dinheiro pra vocês. Eu só tô pedindo pra vocês, tipo, comentarem os vídeos e compartilharem. Porque eu não tenho condição de comprar pra todos os inscritos. Mas se vocês compartilharem isso, talvez um dia eu tenha. Então compartilha com um amiguinho. Enquanto eles fazem a inclusão desses seguidores no perfil, eu vou deixar o print também aqui de cada Instagram, de cada inscrito que eu comprei. Eu vou deixar o antes, né? E depois vocês veem quanto é que eles têm agora. Pra vocês verem que eu realmente comprei pra essa galera. Caramba, já foi processado. Bom, eles falaram que o pedido foi processado. Bora entrar no perfil de algum inscrito aqui pra ver. Desse Ítalo Castley, sei lá como é que fala o nome dele. Desculpa aí, Ítalo. Ó, o perfil do Ítalo. É, tá subindo. Ó, 450, 451, 452. Eu acho que geral vai tomar um susto. Eu vou nem falar pra eles, eu vou deixar eles verem esse vídeo. Deixa eu ver outro perfil aqui. Esse Pires JRFC. Ó, o perfil do Pires tá subindo também, ó. Tá lá subindo o número de seguidores. Então, ó, parece um cronômetro. É bem louco isso daqui. Então vocês viram que eu não precisei pegar a senha de ninguém. Eu simplesmente peguei o arroba da pessoa e mandei. Então você não precisa passar senha, você não precisa passar dados nenhum. É só realizar o pagamento e mandar o arroba pra eles. É muito tranquilo comprar seguidores. Eu sempre que tive um pé atrás na hora de comprar esse tipo de coisa, porque eu tenho medo de perder minha conta, de roubarem minha conta, sendo que não é bem tranquilo. Ninguém pede tua senha. Bom, eu não vou verificar um perfil um por um, mas vocês podem verificar lá depois de um vídeo. E se eu comprei pra você e você tá vendo esse vídeo, comenta aqui embaixo e fala o que é que você achou. E bom, eu sempre quis ter muito seguidor, assim, eu sei que parece besteira, mas realmente faz muita diferença quando você tem, tipo, muito seguidor na conta. Eu já tive 1.000 seguidores e hoje eu tenho mais de 20.000. Quando eu falo com alguém no direct, quando eu mando mensagem, meio que impacta mais a pessoa ali que não me conhece. A pessoa chegou no meu perfil, viu aquele número lá de 20.000 seguidores, meio que causa uma boa impressão, entendeu? Causa um bom primeiro impacto. Então, se você tem um perfil de negócio, se você tem um perfil comercial, ou se você quer trabalhar com redes sociais e coisas do tipo, ter um número relevante de seguidor realmente faz diferença. E eu provei isso. Eu já não tive arrastar pra cima um dia e hoje eu tenho arrastar pra cima. E é bem elegante a gente falar, ó, arrastar pra cima aqui. Eu sei que você esperou até aqui pra palavra-chave desse vídeo. E a palavra-chave desse vídeo é... Bom, calma. Não é muito bem uma palavra-chave. Eu quero que você comente e explique por que você quer ter muito seguidor no perfil. Tipo, qual o motivo que você quer ter muito seguidor? É pra você trabalhar com rede social? É pra você ganhar mais credibilidade no seu perfil? Na sua loja? Você tem uma conta comercial? Ou você, sei lá, se sente mal porque, tipo, seus amigos têm muitos seguidores e você tem pouco? Eu também já passei por tudo isso. Mas me explica o motivo de por que você quer ter muito seguidor. Se esse vídeo bater 1.000 likes, que é a meta que eu dou pra esse vídeo, eu faço um outro vídeo comprando mais 10.000 seguidores pra galera que comentar nesse vídeo aqui. Então comenta esse vídeo, deixa o seu like, compartilha com um amiguinho e faz ele dar um like também, porque quando bater 1.000, eu vou comprar de novo. E eu sei se você é inscrito do canal ou não, hein? Eu consigo ver, então se inscreve no canal. Você viu que a compra de seguidores é bem tranquilo, eu espero ter tirado toda e qualquer dúvida em relação a isso. Caso tenha alguma dúvida, pode falar comigo lá no Instagram, eu vou deixar o meu Instagram aqui. E só mais uma coisa, me dá ideias de vídeo. Que tipo de vídeo você quer ver aqui no canal? Você tem alguma ideia, algum aplicativo? Sei lá, pense em alguma coisa, me dá ideias. Eu gosto de ideias, eu anoto as ideias de vocês. Mas bom, meu nome é Henrique e eu te vejo no próximo vídeo.